Olá, pessoal. Bom dia a todos. Vamos para mais uma atividade. Hoje nós vamos falar do planejamento financeiro. Enquanto o pessoal vai entrando, som, imagem, tá ok, gente? Estou dando uma checada aqui. Som, imagem. Muito bem. Hoje, nosso assunto planejamento financeiro. A semana passada, nós falamos do Sistema Financeiro Nacional, não é isso? Nós vimos toda aquela estrutura lá, né, com aqueles órgãos principais, o Câmara de Valores Mobiliários, a SUSEP, o Bacen e o Conselho Monetário Nacional, né? Foi isso que a gente viu a semana passada. Hoje nós vamos falar do planejamento financeiro. Lá no comecinho do curso, naquela primeira introdução, a gente até falou rapidinho dele, né? Como uma das funções da área financeira. Hoje nós vamos nos detalhar um pouquinho do que compõe um planejamento financeiro, com o que que a gente precisa se preocupar. Enquanto o pessoal está entrando, eu não sei, vocês todos já devem ter visto, as notas da primeira avaliação já estão lá no portal, não é? Lembra que ela não está no Q Mágico, tá? Quem não sabe. A nota da primeira avaliação continuada já está fechada, está lá no portal, na área do aluno. Deem uma verificada, confiram a sua nota. Na verdade, para fechar essa primeira avaliação, eu peguei os exercícios, né, os três últimos, o do dia 18, do dia 25 e do dia 1º, não é? A nota foi tirada somando a avaliação desses três exercícios, os três últimos, e dividido por três, né? Dei uma verificada lá no portal, se está tudo ok. Qualquer coisa estranha, mandem um e-mail, que aí eu analiso caso a caso, tá? Aí me manda no e-mail, que aí eu entro e verifico. Mas o cálculo foi esse. Peguei a nota dos três, as três, somei as três notas e dividi, foi dividido por três, certo? Muito bem. Então, o pessoal já deve estar entrando. Vamos falar do nosso assunto de hoje. Nós já vimos lá no começo das aulas o conceito, né, do planejamento financeiro. Só que lá na empresa, o planejamento financeiro é um deles, né? Na realidade, cada área da empresa, ela tem lá faz o seu planejamento. RH faz planejamento financeiro, marketing, vendas e assim por diante. Então é muito importante, não é, que a empresa tenha tudo planejado. Então, planejar, o que é planejar? A gente decide antecipadamente, né, algumas coisas. A gente coloca alternativas. Então, eu planejar, definir, né, o que eu pretendo para o futuro. Planejar é tomar ações. Na empresa, eu vou falar um pouquinho geral do planejamento, né? Na empresa, a gente tem. Vocês devem estar tendo aula de gestão de operações, que talvez a professora vá falar disso um pouco, né? Quando a gente fala em planejamento das empresas, a gente tem três níveis. A gente fala de planejamento estratégico, planejamento tático e planejamento operacional. O planejamento estratégico
geralmente o planejamento estratégico ele é o macro, o planejamento maior, é o planejamento da empresa como um todo. Então, o planejamento estratégico, ele define as metas da empresa para o futuro, considerando todo o ambiente empresarial, todos os setores, todo o departamento e toda a sua produção, vamos dizer assim. Não é? É um macro planejamento que absorve a inteira. A gente chama de planejamento estratégico. Isso geralmente é definido pela alta administração da empresa. Depois a gente tem o planejamento tático. O tático, cada setor desenvolve o seu planejamento. Aí sim, temos planejamento de RH, planejamento de marketing, planejamento financeiro, planejamento de vendas, planejamento de produção. Aí esses que é feito pela área, pelos gestores de área, é o que a gente chama de planejamento tático, nas quais está incluído o planejamento financeiro, certo? E planejamento operacional é feito pelo pessoal da linha de produção, lá, encarregado, líder de turno, que é o planejamento de como a tarefa vai ser executada. Então, de uma forma geral, os planejamentos na empresa são esses três. O planejamento maior, que é o planejamento estratégico, o planejamento por área, que é o planejamento tático, e o planejamento operacional, que basicamente são as operações, não é? É feito pelos encarregados, líderes, e um complementa o outro, não é? A gente diz assim, ó, o planejamento estratégico, ele decide aonde a empresa quer chegar, o futuro dela. Então, o planejamento estratégico diz aonde. O planejamento tático, ele determina o que eu vou fazer. Então, olha lá, o tático determina o que eu vou fazer para atingir aquela estratégia. E o operacional é como eu vou fazer. Então, na verdade, está dentro do outro. O operacional é como eu vou fazer, o tático, o que eu vou fazer, e o estratégico, aonde eu preciso chegar. Então, esse é o que a gente chama de três níveis de decisão estratégica na empresa. Só que, né, eu acabei de explicar que, geralmente, o planejamento estratégico é o maior da empresa, que envolve todos. Mas nada impede, por exemplo, que os setores também desenvolvam o seu planejamento estratégico, a estratégica para aquele setor especificamente, né, que estaria junto com o tático. Agora, o que vocês vão perceber na aula de hoje é o seguinte. Eu falei que o planejamento tático, né, cada área faz o seu. RH, vendas, logística. Só que vocês vão, que quando eu faço planejamento financeiro, olha lá, veja o que acontece. Quando eu vou desenvolver o nosso planejamento financeiro, eu preciso de uma parte do planejamento de todas as demais áreas, porque o planejamento é financeiro. Então, ele envolve, né, a necessidade de todas as áreas da empresa. Basicamente, este é o conceito de planejamento. E qual é a vantagem? Vocês já devem ter ouvido falar, é óbvio, né? Qual é as vantagens de eu ter um planejamento empresarial? Aqui nós vamos falar, que envolve, é claro, o planejamento financeiro. Então, a gente tem uma coordenação das atividades de uma maneira apropriada, né? A gente tendo planejado, fica muito mais fácil. Permite a tomada, de decisões antecipadas, porque eu já estou prevendo, né? Ou planejando o que eu quero que aconteça. Nem sempre dá certo. Mas você consegue prever antecipadamente, inclusive, o que pode acontecer, né? No planejamento, a gente pode colocar cenários diferentes. Então, quando eu faço um planejamento, isso que eu estou falando vale para o financeiro e para os demais, né, gente? Então, quando eu desenho um planejamento, idealizo, eu já coloco lá algumas perspectivas diferentes. Então, eu já consigo antecipar. Bom, eu estou prevendo isso, mas se acontecer aquilo que eu faço, tudo deverá estar já do nosso planejamento, né? Por isso que ele é um planejamento. Diversidades de situações também devem ser consideradas no planejamento. A hora que eu faço um planejamento lá, a gente tem alguma coisa a seguir,
Então, vai haver um comprometimento maior do pessoal envolvido para fazer as coisas, para cumprir as metas, né? Porque não está perdido no mar. Eu tenho documentado. Bom, eu preciso fazer isso. O planejamento está prevendo isto. Então, acaba sendo uma ferramenta que ajuda, né, a que os envolvidos com aquele planejamento consigam atingir as suas metas. A hora que eu planejo, há uma transparência entre as várias da empresa, porque geralmente, né, ou necessariamente, eu diria, esse planejamento é divulgado entre as áreas. Então, isso facilita a administração, porque os departamentos, né, eles sabem, através desse documento que é o planejamento, o que a outra área pretende, o que ela vai fazer, então acaba envolvido, né? E ele define a responsabilidade para cada área da empresa, departamento, por cento do resultado. Aqui a gente ainda está falando, está dando para entender do planejamento geral da empresa, né? Não especificamente do financeiro. E ele permite um monitoramento dos indicadores, das taxas, da avaliação do progresso da empresa, do desenvolvimento, porque no planejamento eu tenho os planos, eu tenho os números, então eu consigo monitorar se a gente está chegando lá onde a gente quer. Ok? Agora, a hora que eu trabalho com o planejamento, tem algumas, não é limitações, mas algumas situações com o planejamento. Por exemplo, ele é baseado em estimativas, é lógico, não é isso, gente? O planejamento é sempre para o futuro. Eu planejo o que eu quero para o ano que vem, para daqui 2 anos. Então, a gente, como não aconteceu ainda, é óbvio que o planejamento vai se basear sempre em estimativas, em históricos, né? A gente tem um histórico e eu planejo o futuro em função desse histórico. Então, uma das limitações dele, é lógico, como ainda não aconteceu, é que a gente trabalha com previsões, com estimativas. Portanto, como eu estimo que vai acontecer isso, eu planejo que vai acontecer isso, pode ser que a hora que ele, na realidade, depois não vai acontecer. Então, aí a gente tem que modificá-lo. Então, conforme a gente faz o planejamento e conforme nós o vamos acompanhando, a gente tem que ir adaptando, né, as novas circunstâncias. Eu previ X, aconteceu Y, então ele precisa de constantes revisão, né? Como o ambiente é muito mutável, né, é dinâmico, o ambiente empresarial, constantemente a gente precisa ficar checando se o que está acontecendo é o que realmente foi planejado. Se não for, nós temos, é claro, que rever o nosso planejamento e fazer os ajustes necessários. A execução do planejamento, é lógico que ela não vai ser automática, porque ela vai depender das pessoas que fazem as coisas acontecer. E ele deve ser, como eu disse lá em cima, sempre atualizado, né? Conforme há uma mudança nos planos, ou quando há alguma coisa importante acontece que eu não previ inicialmente, então eu tenho que incluí-lo. Ou seja, ele tem que ser sempre atualizado, né? A gente chama de limitação, mas na verdade não é bem uma limitação, é uma situação normal. Quando eu faço um planejamento, eu vou me basear em estimativas, porque eu estou planejando o meu futuro, que não aconteceu. Tenho que ficar fazendo revisão periódica em função das mudanças. Óbvio que ele depende das pessoas para que as ações ali colocadas sejam praticadas. E sempre que acontece alguma nova não prevista, eu tenho que incluir neste planejamento ou atualizar. Esse gráfico aqui é um resumo do que eu falei. Né? Vou deixar aí um tempinho aí para vocês irem dando uma verificada.
Então, o plano aqui é um resumo daqueles três que eu falei lá no inicialmente, né? Então, a gente tem três tipos de planejamento: o estratégico, olha lá, que é objetivo, missão da empresa. Depois nós temos o tático e o operacional, né? Que é o planejamento financeiro. Como eu falei, nada impede que o área financeira faça também um planejamento estratégico para ela, faça a formulação estratégica da área financeira, faça o planejamento tático, o que que eu vou fazer pelo financeiro, o operacional, como eu vou executar. Então, isso aqui é um resumo de toda essa parte de planejamento que a gente disse, não é? Ele tem que ser validado, tem que ser avaliado e assim por diante. Vou deixar o slide um pouquinho aí para vocês irem dando uma verificada. Tá vendo? Esse planejamento que está falando é o estratégico lá, é a ambientação da empresa, competência, expectativas, tudo isso aqui acontece no planejamento. Então, agora vamos começar a falar. Tudo bem esse quadro, gente? Vou prosseguir, tá? Qualquer coisa eu volto depois para vocês verem se precisar. Então, agora vamos falar especificamente, essa introdução que eu fiz até agora, eu estou falando do planejamento de uma forma geral, né? Agora vamos falar especificamente do planejamento financeiro. Então, ele formaliza, olha lá, é óbvio que nós estamos falando do financeiro, ele vai formalizar as metas financeiras que devem ser alcançadas, não é? Ou seja, é o que se pretende no futuro com relação ao aspecto financeiro da empresa. E complementando, quais são as vantagens, né, de ter um bom planejamento financeiro? Olha lá, nele eu vou deixar previsto propostas de investimentos que eu vou precisar para minha empresa. Então, é o que vai ter no meu planejamento financeiro. Então, eu já tenho lá determinado as propostas de investimentos e alternativas de financiamento que eu vou fazer para minha empresa. Eu tenho, planejando antecipadamente, eu vou ter a oportunidade de escolher melhor quais são as opções que eu tenho para investimento e financiamento. A gente escolhe o que é melhor para o objetivo da empresa, no aspecto financeiro. Olha lá o que eu falei inicialmente. A gente elabora diversos cenários. Então, se não acontece o que eu previ, eu tenho a hipótese A, eu tenho o plano A, tenho o plano B, tenho o plano C. Então, com esse planejamento, eu visualizo situações que ainda não aconteceram. Deve estar previsto no meu planejamento financeiro, né, esse conceito de cenários diferentes. Bom, meu plano A é esse. Se não der certo, qual é o plano B? Qual é o plano C? Na realidade, quanto mais cenários a empresa fizer, mais informações ela vai ter para eventos que acontecem de forma diferente do planejado, né? Porque eu tenho cenário na hipótese A, cenário na hipótese B e assim por diante. Então, com o planejamento financeiro, nós conseguimos o quê? Construir um modelo financeiro da empresa. Olha lá, o que eu acabei de explicar. Descrever cenários distintos do futuro, situações diferentes, né, como eu acabei de explicar. A gente usa os modelos do planejamento para fazer as demonstrações financeiras. Esses modelos são aplicados aos cenários que a gente falou antecipadamente ali, né, de eu ter cenários diferentes. Verifica as implicações do que vai acontecer. Aqui, esse quadro, ele mostra aí,
O plano maior da empresa, de master plan, é o plano maior da empresa, não é? Então, na empresa, nós temos um plano maior, que são as metas da organização como um todo. Isto aqui é que a gente diz que vai estar naquele planejamento estratégico principal da empresa, que envolve todas as áreas, né? Olha lá, no planejamento estratégico principal. No planejamento da empresa total, lá tem, ó, todos esses itens. Tem o plano, plano aqui, o planejamento é a mesma coisa, né? Tem o plano de vendas, tem o plano de produção, tem o plano de MOD. MOD é mão de obra direta da produção, tá? MOD é mão de obra direta da produção e o plano de RH. Tem a política de estoque, tem o plano de produção de matéria-prima. Tem o plano da capacidade produtiva, operação da empresa, tem os gastos operacionais, veja, e aí tem o plano de planejamento, de investimento. Esse plano de investimento é parte do plano financeiro, não é? Tem o resultado financeiro esperado, que vai estar no nosso plano financeiro, e as documentações financeiras lá, fluxo de caixa, balanço, né? Então, veja, a empresa, isso aqui é o composto empresa. Então, quando a gente faz o plano, olha lá, aquilo que eu falei lá no começo, quando a gente desenvolve o plano financeiro, né, eu tenho lá no plano financeiro a parte relativa aos investimentos que eu vou fazer, tenho os meus demonstrativos financeiros e o resultado. Então, essa parte aqui de baixo é o plano financeiro, não é? Resultado financeiro, demonstrativo de caixa, balanços e lucros. Tudo isso aqui é previsto. Agora, vocês perceberam que ele está aqui no final da linha, né, da sequência. Por quê? Porque tudo isso aí que a gente viu, ó, o plano de vendas, plano da produção, política de estoque, capacidade produtiva, está tudo envolvido no resultado financeiro da empresa. Se todos esses outros planos setoriais aqui estão envolvidos no resultado da empresa, ele faz parte, né, as informações destes planos, outros, têm que estar no plano financeiro, né? Ou seja, a área financeira acaba se envolvendo com tudo. É aquilo que eu falei lá no início, né? O plano financeiro, na realidade, ele precisa das informações financeiras de todos os demais planos da empresa. Porque todas as áreas da empresa, as demais áreas que fazem os seus planos específicos, terão custos, terão despesas que precisam do recurso financeiro. Então, o nosso plano financeiro, ele acaba absorvendo pelo menos a parte de recursos que todos os outros planos e áreas da empresa precisam. Perceberam a importância do plano financeiro? Então, na realidade, o plano financeiro, ele não acaba sendo elaborado apenas pelos gestores financeiros. Ele tem que compilar, né, tem que compilar esse plano financeiro que envolve todas as demais áreas da empresa. Deu para entender aí, gente? Isso é o plano financeiro. Envolve, então, envolve todo esse pessoal aí da empresa. Opa, perdi meu. Dito isto, deixa eu abrir o chat para ver se até agora, se a gente tem alguma informação, alguma. Vou dar uma paradinha agora para ver quem tem perguntas até aqui, e eu vou dar uma olhadinha lá como é que está. Quem quer se manifestar com alguma pergunta, eu vou entrar no chat para ver, gente. Vamos lá. Pessoal está entrando. Não temos nenhuma pergunta ainda, gente. Tudo bem? Essa introduçãozinha aí deu para entender? Tudo correto, tudo bem. Se não temos perguntas, vou prosseguir.
Desses colegas que já estão ao vivo aí comigo, alguém já verificou a nota, já conferiu, tudo bem? Já viu as suas notas lá no portal, gente? Então, vamos prosseguir. O Davi está... É David ou Davi? O David ou Davi? Está me perguntando por que não uso o Google Maps. Porque naquela pergunta, naquele questionário que eu pedi para vocês preencherem, ele ficou meio dividido, viu, Davi? Alguns de vocês preferiram o Google e outros de vocês preferiram o YouTube. Então ficou meio dividida a opinião aí, não é? Então, quando tivermos uma aula lá que eu achar mais interessante, o Google eu vou usar também, tá? Aí eu uso também, sem problema nenhum. É que naquela pesquisa inicial que nós fazemos, vocês ficaram meio divididos, ok? Então, prosseguindo. Então vamos prosseguir. Entenderam esse quadrinho, né? Então, agora eu vou falar um pouco mais detalhado de cada item deste, né? Agora vamos falar dos detalhes do nosso plano financeiro. Ele tem que ter algumas etapas, não é? O plano financeiro. E nessas etapas, na realidade, é o que são os componentes, não é? São os componentes do plano financeiro. Então, deve estar definido lá no plano financeiro cenários e as premissas, não é? Então, o que eu preciso para ter, para elaborar o plano financeiro? Eu preciso considerar o cenário político lá da minha empresa que está naquele momento, não é? A gente considera o cenário político, o cenário econômico com relação aos negócios da empresa, o cenário mercadológico, né? O plano financeiro tem a ver como está o mercado para a minha empresa naquele momento. E as premissas financeiras, inflação, salários, variação de câmbio, variação dos insumos, juros. A hora que eu penso no plano financeiro, eu preciso ter em mente todos esses índices que a gente vê, esses índices de mercados, né? Inflação, câmbio, médio, taxa de juros, variação cambial, a variação no preço da minha matéria-prima. A hora que a gente faz o cenário financeiro, eu tenho que estar de posse, né? Com todos esses indicadores. Com todos esses indicadores. Óbvio, né? Principalmente os indicadores financeiros, contábeis e indicadores econômicos. Ele faz parte diretamente do plano financeiro. Então, lá, primeiro passo, a hora que eu penso em planejamento financeiro, é pensar como está o cenário político com relação à minha empresa, cenário econômico e mercadológico, e esses indicadores financeiros. Aí eu vou lá. Agora lembra-se que eu falei lá naquele quadro? Agora nós vamos pegar as informações financeiras dos outros planos. Então eu preciso do plano de marketing da empresa. Não é? O plano de marketing está lá com a participação da equipe de vendas. E o que que interessa lá para o financeiro no plano de marketing? Olha lá, ó. Vai ter lá a quantidade do que eu preciso vender, os preços,
os prazos, o juro. Veja que no plano de marketing, olha a última linha, gente. No plano de marketing, eu tenho uma série de informações financeiras que dizem respeito ao financeiro. Olha lá, ó. Quantidade a ser vendida. A quantidade a ser vendida vai refletir diretamente na receita financeira da empresa. Eu preciso tratar dos preços que eu estou vendendo o produto. Os prazos de venda, prazo de recebimento, os prazos que eu vou ter para receber do cliente. Então, veja, o plano é de marketing, porque envolve as vendas, mas o plano de marketing ele é baseado nos recursos financeiros que ele vai precisar para aquilo. Não é? Olha lá, aqui continuando, né? No plano de vendas tem a pesquisa de mercado, tem modelos estatísticos, a previsão de vendas. Então, como naquele gráfico anterior, todas as informações financeiras do plano de vendas, não é? Tem que estar completo. Opa, falar de novo. Todas as informações financeiras do plano de vendas tem que estar constante do plano financeiro, né? Do nosso plano financeiro. O plano de marketing, eu já falei lá em cima, né? Venda normalmente está dentro de marketing, né? Ações na área de propaganda e publicidade. Tudo isso aí tem que estar previsto lá no plano financeiro. Plano de despesas comerciais. Olha lá. Todos os gastos relacionados com atividade comercial. Todos os gastos relacionados com atividade comercial. Tem que constar do nosso plano financeiro. Verba de representação, administração de vendas, são salários, né? Estão lá no nosso plano financeiro. E o plano de produção? Ora, o plano de produção ele está relacionado diretamente com as vendas, não é? E ele está diretamente relacionado com a área financeira. Por quê? Porque nós vamos precisar de recursos financeiros para comprar matéria-prima, né? O plano de produção ele define a política de estoque da empresa, não é? O prazo da produção, benefício de escala de produção, conceito de lote econômico. Lote econômico é lote que dá um lucro para a empresa. E essa situação é uma situação também financeira. Então, algumas informações do plano de produção vão estar dentro lá do nosso plano financeiro. Por exemplo, a compra de matéria-prima. Tem que ter verba prevista no departamento, no plano financeiro, verbas para consumo, né, da empresa, consumos da área de produção, consumos da área administrativa, isso está tudo devidamente programado e incluído lá no nosso plano financeiro. Necessidade de mão de obra da empresa, salários, quando a gente fala de salários, são encargos, não é? Os encargos trabalhistas. Aqui, quando fala mão de obra, a gente está falando nesse slide, a mão de obra é mão de obra de produção, não é? Mas vocês vão ver mais para frente que tem o plano de RH, não é? Que envolve a mão de obra não só da produção. Aí são todos os salários da empresa. É óbvio que a folha de pagamento, o montante da folha de pagamento, também vai fazer parte do nosso plano financeiro. Plano de investimento, olha lá, é a etapa em que as decisões do investimento são consolidadas. Esse investimento, no plano financeiro, eles têm dois focos, não é? Ele pode ter um investimento financeiro, vamos dizer assim, não é? Porque a empresa, se tem sobra de caixa, se tem dinheiro sobrando no caixa da empresa, ela não pode deixar parado. Então, ela pode investir de duas formas. Ou ela investe
financeiramente em outra empresa, com recurso de capital, né? Ações, títulos de outras empresas, ela investe na poupança, coisa desse tipo, ou ela investe na própria empresa, com aumento de máquina, de equipamento, investimento em instalação, né? São duas formas de investimento. É investimento no mercado de capitais. Investimento no mercado de capitais é um tipo de investimento, que a empresa tem um retorno financeiro do que ela investiu financeiramente. Ou ela faz esse investimento, isso é uma decisão financeira também, viu, gente? Há um conceito chamado custo de oportunidade. Por exemplo, eu tenho uma verba sobrando na minha empresa, por exemplo, né? Eu estou com uma sobra de caixa lá de. Vamos pegar isso, R$ 50 mil. Eu posso investir de duas formas. Eu posso investir esses 50 mil numa aplicação financeira, ou eu posso investir isto na minha produção, com tecnologia, com melhores máquinas, né? Instalação. Aí o custo de oportunidade é assim, é isso que o empresário tem que fazer, pensar, né, quando faz o seu plano financeiro. Bom, se eu tiver uma sobra de caixa aí, de dinheiro, né? É melhor eu investir no mercado financeiro ou é melhor eu investir no desenvolvimento da empresa? Vocês falam, ué, não é melhor sempre investir no desenvolvimento da empresa? Não necessariamente, né? É isso, para isso que serve a área financeira. Bom, isso aqui é o melhor eu aplicar no mercado ou aplicar na minha empresa? Isso é uma decisão financeira, é uma das responsabilidades do gestor financeiro, né? Saber aonde é melhor colocar esse investimento. Como eu já havia dito, eu tenho que ter no plano financeiro, eu devo incorporar todas as decisões referentes à estrutura da organização. Pessoal, aumento de salário, comissões de vendedores, tudo o que acontece com os recursos que precisa da área de recursos humanos, são os salários, os encargos sociais, né? São as despesas com as pessoas. Que como tem lá no. Tudo isso aqui tem que estar. O quanto a empresa vai gastar com folha de pagamento, com encargos sociais, é a parte do RH que entra no nosso planejamento financeiro. Consta lá os gastos operacionais. Gastos operacionais são aqueles gastos com a operação da empresa de uma forma geral, não é? Olha lá, a informação são os gastos que a empresa tem para manter a empresa operacionalizante. Há uma preocupação financeira com o custo do produto. Geralmente nas empresas, não é? Há a famosa, acho que eu já comentei em aulas anteriores, contabilidade de custo. A contabilidade de custos, não é? É uma parte do financeiro. A contabilidade de custo é uma área do financeiro, como a contabilidade, que tem que avaliar os custos do seu produto, estejam eles em fase de produção. Se eles foram produzidos ou se eles foram vendidos. Então, isso está lá dentro do custo do produto feito pelo departamento contábil, que é óbvio, é uma área do financeiro da nossa empresa. E aí, juntando tudo aquilo lá que nós vimos até agora, a gente tem lá o orçamento financeiro, né, que. Depois que a gente faz esse plano financeiro, que são os planos e as metas financeiras, vai ter lá o orçamento para aquele período que eu fiz o plano. Se ele foi de 1 ano, se ele foi de 2 anos, não é? Nós temos aquele período lá em que eu fiz o orçamento financeiro.
Entra no plano financeiro a política de financiamento da empresa. Entra lá, movimentações não operacionais, olha lá, a parte de acionista, pagamento de dividendo da empresa, aumento de capital, recebimento pela venda de ativos. Recebimento pela venda de ativos são as vendas que a empresa faz que não é operacional. Por exemplo, a empresa produz móveis. A receita, né, a venda desses móveis é o operacional da empresa. Agora, se uma indústria de móveis, ela vende um carro, por exemplo, isso não tem nada a ver com a sua função operacional. Mas entrou dinheiro na empresa, não é? Então, isso que estão chamando aqui recebimento pelas vendas de ativos. No final lá da etapa de planejamento, nós vamos ter o demonstrativo de resultado. Então, já fica previsto, né, a DRE, lá no planejamento financeiro, já com os possíveis valores que a empresa está planejando para o seu futuro. Então, olha lá, porcentagem de lucro obtido, o retorno sobre investimento, o retorno. Aqui sempre fala de retorno financeiro, não é? Retorno do financeiro, do investimento, retorno financeiro do patrimônio, o ponto de equilíbrio da empresa. Vocês vão aprender em alguma aula o que é esse ponto de equilíbrio, tá? Mas só para adiantar um pouquinho, o ponto de equilíbrio é aquele valor da empresa onde ela não tem nem prejuízo nem lucro. Isso a gente chama de ponto de equilíbrio. É quando as receitas, de uma forma simplificada, não é? Ponto de equilíbrio é quando a receita está igual à despesa, ou seja, a empresa não está tendo nem lucro nem prejuízo. Isso que a gente chama de ponto de equilíbrio, que vocês, aliás, nós teremos em algumas aulas específicas, nós vamos falar disso. Margem de segurança, alavancagem. Ora, depois que eu faço, que eu tenho meu plano financeiro pronto, tenho o meu orçamento pronto, é muito importante essa etapa de eu acompanhar esse orçamento, não é? Porque não adianta eu planejar uma série de metas, objetivos e trabalhos se depois alguém não está acompanhando esse plano, não é? Se está acontecendo, o que foi planejado. Então, tão importante quanto eu fazer o planejamento financeiro é eu acompanhar esse orçamento financeiro para tomar as medidas necessárias, né? Então, o acompanhamento serve para quê? Olha lá, para eu verificar quais foram a variação que houveram. Bom, eu planejei X, aconteceu Y. Então, é importante que o gestor financeiro ou quem estiver acompanhando esse plano verifique, não é? Por que que eu planejei de uma coisa e aconteceu outra, né? E essas variações geralmente são essas aqui, ó, erro de informações reais. Na verdade, quando eu fiz o plano financeiro, eu posso ter colocado alguma informação inadequada. Pode afetar o meu plano alguma decisão administrativa, não é? Da gestão superior, diretor, empresa, ele mudou um negócio lá que afetou o meu plano. Fatores que podem acontecer inesperados, ele acontece, eu não tenho como evitar, né? Fatores exógenos são situações inesperadas, desconhecidas. Eu posso errar o orçamento por incompetência gerencial, ou lá, má leitura do mercado. Na hora de eu fazer o plano, né, eu não analisei direito a situação. Agora eu vou para finalizar. Basicamente, o plano financeiro é esse, tá, gente? Basicamente, esses são os cuidados, né, que eu tenho que ter com o plano financeiro.
E agora eu vou colocar algumas dicas, né, de quais são preocupações que eu tenho que ter quando eu vou fazer o plano financeiro. Mas antes eu vou voltar lá para questões, né, porque como eu não estou usando o Meet, deixa eu ver se temos alguma questão do que vimos até agora ou com as notas. Tranquilo, gente, pelo jeito não tem nenhuma questão. Então eu vou prosseguir, hein? Esta parte aqui, ela é mais. Ela é mais teórica, né, gente? É ruim. Mais para frente a gente vai ver alguma coisa um pouco mais prática da gestão financeira. Mas realmente, esses começos de aula aqui, a gente tem que ver toda essa teoria, tá? Na próxima aula, a gente vai começar a entrar em detalhes mais operacionais da área financeira. Se não temos nenhuma pergunta, então vamos continuar. Então, quando a gente faz o planejamento financeiro, né, de tudo aquilo que eu falei, restam alguns cuidados. Então, vamos ver quais são. Vejam o comecinho desse slide, ó. A primeira etapa para iniciar a estruturação de um plano financeiro é simples. É conhecer o real cenário da empresa. Ou seja, nós estamos aqui nesse momento. Eu vou fazer o plano financeiro para os próximos 12 meses, não é? Então, eu preciso ter um conhecimento muito consistente de como está a situação real da empresa hoje, no aspecto financeiro, para em função da minha, porque veja bem, de acordo com a situação que eu tenho hoje na empresa, eu vou fazer o meu planejamento financeiro para o futuro. Depende de hoje. Por exemplo, para vocês terem uma ideia aí com essas crises que a gente está passando por causa da pandemia aí, as empresas ela deve estar meio cabelo em pé aí para atualizar os seus planos financeiros e se adaptarem, né, a essa situação que foram criadas. Porque quando a empresa fez o plano há um ano atrás, qualquer empresa que tenha feito seu plano financeiro há um ano atrás, com essa pandemia, é claro que mudou tudo, né? Mudou tudo, a situação financeira da empresa e das pessoas, né? Então, quem fez o seu plano financeiro, por exemplo, há um ano atrás, com certeza não estava esperando o impacto dessa pandemia que aconteceu, é óbvio, né? Então, quem está fazendo o plano financeiro hoje tem que sentir a situação real da sua empresa neste momento, com os reflexos, né, com as causas e consequências dessa pandemia, o que que ela afetou financeiramente a empresa, e tem que refazer o seu plano financeiro considerando essa situação de hoje, né, a situação que está acontecendo, qual é a realidade da minha empresa hoje. Qual é a realidade do mercado hoje? E aí sim ela vai poder tentar se planejar de uma forma melhor para o futuro, né? Para daqui um ano, daqui dois. Olha lá. Então tem que avaliar os pontos positivos, o ponto negativo, como está o seu negócio hoje, né? Isso é o reconhecer a situação real da empresa. Não adianta, no planejamento da empresa, gente, não adianta ela sonhar muito, né? Ela tem que colocar metas baseadas na situação real e metas que possam ser alcançadas, né? Ah, então, essa situação atual é um caso típico dessa dica aí, né? Hoje, todos os gestores financeiros da empresa têm que sentar e replanejar o seu futuro financeiro, né? Com a situação que está acontecendo hoje.
sempre projetar cenários diferentes, né? Na apresentação eu falei que as empresas têm que trabalhar com cenários diferentes. Então, hoje a situação está assim. Então, o que que a empresa tem que fazer? Daqui um ano, né? Eu vou planejar para daqui um ano. A situação muda, né? Olha lá, eu posso ter crise, posso ter aumento de demanda. Então, a empresa que vai fazer o cenário para o ano que vem, por exemplo, financeiro, ela tem que pensar o seguinte: bom, essa epidemia vai afetar a situação de uma empresa quanto tempo mais? Mais um mês? Mais 6 meses? Mais um ano? Não é? Se isso não mudar, o que eu vou fazer? Não é? Porque a empresa trabalha aqui, quer trabalhar com vários cenários. Bom, se daqui 2 meses essa situação estiver resolvida, vai ser um cenário financeiro para a empresa. Bom, se demorar um ano para resolver essa situação, se demorar dois, então a empresa tem que criar, em todos os seus aspectos, né, gente? Mas principalmente no financeiro. Então, hoje é um momento que ela tem que se fazer aí planos A, B, C, D, E, não é? Para o seu futuro, dependendo do que vai acontecendo. Se ela deixar para pensar isso aqui, não fizer um cenário, se ela achar que vai dar tudo acaba bem, ela pode ter surpresas pelo caminho, né? Então, quem faz um planejamento financeiro hoje tem que pensar em várias hipóteses e vários cenários. Isso é de extrema importância, porque aí você consegue já pensar antecipadamente. Bom, se acontecer isto aqui, eu faço aquilo. Se acontecer o outro, eu uso o plano B. Se acontecer de outra forma, eu uso o plano C. Então, com essa projeção de situações diferentes, você antecipa, né, possíveis decisões, possíveis soluções ou possíveis necessidades, não é verdade? O outro aspecto financeiro importante é calcular o preço ideal para o seu produto ou serviço. Lembra que lá na primeira aula, foi na primeira, na segunda aula, eu falei para vocês que apesar do financeiro não ser a vendas, né, não ser a vendas na empresa nem o marketing, é uma área que se envolve na definição do preço ideal para o seu produto. Não é bem o financeiro que decide. Né, ou não decide sozinho. Mas é uma área que está diretamente relacionada ao preço ideal da empresa. Olha lá, aqui está dizendo o quê? O preço tem que sustentar todos os gastos da empresa. Eu tenho que ter um preço, um produto, que ele sustente todos os gastos que eu preciso da empresa. E que ainda haja uma prova, uma sobra, né, para eu pensar no desenvolvimento e no crescimento da empresa. Então, olha lá, se o atual preço praticado é uma opção de rever, se o atual preço praticado de um produto ou serviço hoje for um problema, eu preciso rever todos os processos utilizados nessa formação de preço para rever. Então, o financeiro vai discutir, né, com o pessoal de vendas, operação, marca e produção, para definir qual é o melhor preço para aquele produto ou serviço. Então, resumindo, a dica aqui é que eu tenho que ter um preço ideal para o meu produto ou serviço. E esse preço ideal, gente, eles têm que estar compatível com o mercado, né? Não adianta eu colocar. Ah, eu vou colocar 300% a mais no meu produto para recuperar da pandemia. Não adianta você aumentar 3, 4 vezes o preço do seu produto, que você não vai vender, né? As pessoas não vão comprar. Então, tem que ser muito bem estudado. A outra dica é que nós temos que ter um plano de ação. Na verdade, o plano de ação é o plano financeiro, né? Eu tenho que definir os objetivos, tenho que mapear as ações necessárias, tenho que ter um cronograma realista, dividir as tarefas de acordo com o meu pessoal, não é? Com as necessidades.
E tenho que sempre medir. Lembra que eu falei do monitoramento? Eu tenho que ter um plano de ação, tenho que ter um planejamento, mas eu preciso ficar medindo esses resultados, tenho que estar acompanhando sempre, não é? Para ver se os resultados, se aquilo que eu planejei, é bom. Ou é bom, não. Eu tenho que verificar se aqueles resultados que eu planejei, se eles estão acontecendo. Hoje, né, a outra dica é que hoje a maioria das empresas tem essa capacidade, não é? Hoje existem softwares, não é, que mantêm todos esses controles, com atualização automática, não é? Você fica. Então, existe hoje, vocês sabem disso, vários softwares gerenciais, na verdade, para eu controlar a empresa toda, não é? Então, uma boa dica é dentro da possibilidade, não é? Eu ter softwares para me ajudar na administração da empresa em todos os sentidos. O empresário individual, o pequeno comerciante, nem sempre tem essa possibilidade, não é? Mas vocês sabem que a informática hoje ela é importante na empresa porque ela agiliza todos os processos. Então, a outra dica com relação a um bom planejamento financeiro é eu ter também um bom software, não é, de financeiro para gerenciamento e acompanhamento. E eu tenho que registrar, não é, tudo que eu faço na empresa. Não posso esquecer. Olha lá, é a última dica, né? Deixar tudo registrado. Olha lá, eu tendo um controle rígido do setor financeiro, ele permite que eu meça, né, eu medir a qualquer momento o retorno de investimento. Isso aqui é uma função de financeiro, o ROI, né? Porque o empresário cria a empresa lá com seus objetivos, ter lucro, desenvolver, crescer. E uma medida importante é esse retorno de investimento, que financeiramente a gente chama de ROI, né? Bom, aquilo que eu investi lá, eu estou tendo o retorno financeiro. A minha empresa está dando lucro, o lucro que eu espero, e tudo isso aqui envolve uma boa prática financeira, não é? Tudo bem, gente? Então, voltando, ó, resumindo, esses últimos itens que eu falei são. Vou repassar só o cabeçalho deles, tá? São as dicas para que eu faça um bom planejamento financeiro. Primeiro, reconhecer a situação real, trabalhar com dados realistas, dados consistentes, né? Isso internamente, externo à empresa. Então, eu saber realmente qual é a minha posição financeira hoje, exatamente. Então, tem que reconhecer isso para poder pensar no futuro. A segunda dica. Eu tenho sempre que trabalhar com cenários diferentes. Opção A, opção B, opção C, opção D. Quanto mais opções eu tiver, mais eu consigo prever, né, situações de solução e de ajustes desses cenários diferentes que acontecem, como eu falei, principalmente numa época como esta. A empresa tem que trabalhar com um preço ideal para o seu produto. Ele pode precisar ser revisado. A gente sabe na prática que geralmente ele só aumenta, né? Mas a empresa tem que ter a capacidade de determinar qual é o preço ideal para o seu produto ou serviço no mercado, para ela se manter competitiva. Temos que ter o plano de ação, que é o planejamento financeiro. E principalmente a última linha aqui, não é? Mensurar os resultados desse plano financeiro. Na medida do possível, ter bons softwares, não é? E principalmente não esquecer que eu preciso registrar e controlar tudo. Ok? Então, isto é o que nós temos sobre o planejamento financeiro. Como eu disse, a semana que vem a gente vai entrar em alguns aspectos mais detalhados agora da gestão financeira. E antes de terminar, eu vou ficar aqui no chat para que vocês, se tem alguma dúvida. Gente, eu vou ficar mais alguns minutinhos aqui para ver se surge alguma dúvida do que eu falei hoje. Se não tem, nós já podemos encerrar.
Se não tem dúvida, a gente pode encerrar. Então, encerro por aqui. Eu encerro por aqui, gente. A semana que vem voltamos. Bom dia para todos vocês e beijo nas crianças. Quem ficou com alguma dúvida do que eu falei hoje, de notas, não é? Ou qualquer outra dúvida, não se preocupem, pode me mandar o e-mail para mim, coloque lá no e-mail, que aí eu respondo cada um com todas as informações que vocês precisarem, tá? Da aula de hoje, de alguma dúvida sobre as notas, podem mandar um e-mail que a gente analisa caso a caso. Tchau, até a semana que vem. Thank you.